5 de outubro de 1988. Um dia que a história do Brasil ganhou muito mais que um novo capítulo. Declaro promulgada o documento da liberdade, da dignidade, da democracia, da justiça social do Brasil. A Constituição Federal, erguida pelas mãos de Ulisses Guimarães, era o símbolo de um momento crucial dessa história brasileira. O país deixava para trás o tempo do regime militar e iniciava o processo de redemocratização do país. O ex-presidente da República, José Sarney, responsável pela convocação da Assembleia Constituinte, destaca a importância da Constituição Federal de 1988 para a consolidação da democracia no país. Eu convoquei a Constituinte e fizemos a nova Constituição, a Constituição de 88, para a qual dei todo o apoio, assegurei as garantias necessárias e um clima de tranquilidade para que ela pudesse ser constituída, pudesse ser construída e que alcançasse os objetivos que nós desejávamos, que era constitucionalizar o país. Uma vez que nós vivíamos sobre a égide de uma Constituição otorgada por uma junta militar. A Carta Magna, ou Constituição Cidadã, é o maior conjunto de normas que rege o país. É reconhecida como uma das mais avançadas e democráticas no que diz respeito aos direitos e garantias fundamentais. E ela trouxe mudanças importantes para a vida do Brasil, inclusive transformações no Poder Judiciário. Uma delas foi a criação do Superior Tribunal de Justiça, instalado em abril de 1989. Em sua última entrevista para a TV Justiça, gravada em 2018, o primeiro presidente do STJ, ministro Evandro Gueiros Leite, já falecido, relembrou o momento de criação do STJ. Nós extinguiríamos o Tribunal Federal de Recursos e que nós constituiríamos o Superior Tribunal de Justiça, que iria dividir a competência com o Supremo. O Supremo ficaria com as normas constitucionais, como defesa da Constituição, guardião da Constituição, e nós da lei. Por sua origem na Constituição Federal, o Superior Tribunal de Justiça também é conhecido como Tribunal da Cidadania. Mas essa relação com a sociedade vai além das suas origens. Hoje, as decisões tomadas aqui influenciam a vida cotidiana de milhões de brasileiros e orientam os julgamentos de juízes em casos semelhantes nos quatro cantos do país. Tive eu a oportunidade, como presidente, de implantar, de inaugurá-lo. E, portanto, ele, naquele tempo, foi um dado que passou a orientar a justiça do Brasil. Ele é que ficou encarregado de assegurar, de proteger, de defender os direitos civis, os direitos individuais, os direitos sociais, enfim, todos os direitos que os brasileiros passaram a ter. Um tribunal colocado a serviço da cidadania. Assim define o atual presidente da corte, ministro Humberto Martins. O STJ hoje é o tribunal que decide com relação à vida, o patrimônio, a família, as relações entre as pessoas, seja no campo do direito público, do direito privado e do direito penal. 30 anos contribuindo para uma prestação jurisdicional célere, eficiente, produtiva e de qualidade. É um judiciário à disposição do cidadão brasileiro, por isso que tem o seu nome, Tribunal da Cidadania.